Olá! Quando eu fiz o vídeo sobre churrasqueira, nos comentários deixaram para mim: faça um vídeo sobre fogão a lenha. Então eu adorei o tema e hoje nós vamos conversar sobre fogão a lenha. Eu me chamo Jaqueline Siebert e sou arquiteta. Basicamente, nós conhecemos dois tipos de fogões a lenha: aqueles prontos, que são os metálicos, que você já compra e já instala. Daí você instala com aquela chaminézinha de duto, não tem problema nenhum, basta você ter o seu espaço. O outro é aquele que a gente costuma chamar de o fogão a lenha, aquele o caipira. Esse, ele você pode ser feito no lugar ou você pode comprar ele meio pronto. Esse que é meio pronto é o mesmo caso da churrasqueira pré-moldada. Também é só você comprar, montar e fazer toda a instalação certinha. Então, o fogão a lenha, esse caipira, você tem que construir ele. E aí você tem que construir ele de forma que a lenha faça um túnel que fique por debaixo dos bocais da chapa. Essa lenha vai queimar e aí o ar resultante dela vai aquecer a chapa e o forninho que tem do lado. E daí, depois, essa fumaça vai sair pela chaminé. Então, ele é construído de tijolos, né? Que você precisa fazer com tijolos refratários, e você coloca uma chapa de ferro fundido em cima. Algumas pessoas instalam uma serpentina para fazer aquecimento de água para tomar banho. Eu já vi mais comumente fazer com esse fogão caipira, mas é possível fazer com o outro também. Então, se você gosta de comida no fogão a lenha, tem um espaço para construir ou para instalar um, deixe aqui o seu comentário ou você pode entrar em contato comigo que eu posso fazer um projeto para você. E para você que não viu o vídeo sobre churrasqueira, eu vou deixar o link na descrição. O vídeo de hoje fica por aqui e lembre-se, você pode ter a casa dos seus sonhos.